dripping, cause we're spending the night, and it feels alright, but it's over now. Time keeps slipping, with your skin next to mine, and your lips I can fight, but it's over now. You brought out the best in me, we had everything we needed. You put me aside and turn out the lights for no reason. Was it a make-believe? Something you never needed. What was it all for? I don't know you anymore. We go back, we go back, we go back, we colliding. Losing track, losing track, even God knows I'm trying. Agora que você começa a assistir alguma coisa minha, eu vou te filmar. To me it was clear, but you lied to me. No, I keep thinking, was I wasting my time letting you into my life? You brought out the best in me. Quem é vivo sempre aparece, está de volta! E gente, comecei a vlogar pra vocês aqui um pouquinho na hora do sono da Mariana. A Mariana já até acordou. E eu tinha esquecido que eu tinha começado a gravar, gente, confesso. E tá aqui, eu acabei de acordar da minha sonequinha gostosa. Conta pras meninas, agora eu durmo sozinha! E aí, gente, ela dormiu, acordou agora, enquanto isso eu estava fazendo meu almoço. Vou mostrar pra vocês que aqui é o nosso cardápio de hoje. Adoro comidinha assim, ó, fresquinha do dia, gente, sério. Ó, o feijãozinho, que inclusive vou até desligar já. Arroz. Essa carne moída aqui, que eu vou colocar. Que eu vou colocar a couve-flor no meio, gente. Vai ficar gostoso. E vai ser esse o nosso almoço. O Miguel tá super comportadinho aqui no quarto dele, fazendo uma zoninha, brincando. Ele tá cantando também. Papai tá colocando roupa no arame. Daqui um dia não tem espaço mais pra colocar tanto varal. O importante é secar as roupas, realmente. E é isso, vou filmar um pouquinho pra vocês o nosso dia. Bora lá. Que foi, mamãe? Que foi? Você tá conversando aí? Que foi? Cadê o sorrisão? Cadê o sorrisão da neném descabelada da mamãe? Cadê o sorrisão da neném descabelada da mamãe? Ah, tira cata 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 cata. Gente, esse saquinho de dormir tem sido, assim, a salvação pra... Foi o que realmente, assim, me ajudou a ensinar ela a dormir sozinha. Porque evita ela ter aqueles espasmos, aqueles sustos. E aquele susto acaba... A criança acaba perdendo o sono, né? Então, tá ajudando bastante. Tá ajudando bastante. Linda demais, gente. Muito linda. A gente vai fazer a noite do pastel aqui em casa. E aí o Paulo foi lá no mercado comprar o pastel, a massa, aliás. Enquanto isso, eu tô aqui passando um paninho na casa, porque como eu dormi com a casa organizada, eu não fiz nada de casa hoje. Hoje eu trabalhei no celular o dia inteiro. E aí tô passando um paninho na casa, vou deixar tudo organizado. Já vou dar o banho da Mariana também, eu acho, deixar ela pronta. Pra poder ir ali pra cozinha tranquila, sem preocupar com nada. Tô aqui passando esse paninho na casa. We had everything we needed. You put me aside and
Turn out the lights for no reason. Was it a make-believe? Something you never needed. What was it all for? I don't know you anymore. We go back, we go back, we go back, we collide. Losing track, losing track. E aí, eu fico sempre de olho aqui. Deixa ela lá enquanto eu vou fazendo as outras coisas. O Paulo e o Miguel voltaram no mercado porque a lâmpada aqui tá queimada e o Paulo quer trocar ela. Então eles voltaram no mercado. Foi o prazo de eu organizar tudo, dar banho nela, colocar ela pra dormir. E agora fazer o nosso pastel. Ó, eu fiz carne moída no almoço que sobrou. Aí eu já tô esquentando ela e vou usar essa carne moída pra fazer o pastel. Nossa, gente, o Paulo colocou a lâmpada. Ih, calma, talvez vocês não vão ver tanta claridade assim quanto a gente tá vendo. Mas como ali na sala não tem lâmpada, é a tal da 14. Como ali não tem, só essa daqui. Quebrou com o trem lá dentro. E aí ali na sala não tem. Não tem soquete. Só tem aqui. E aí colocava aquela cuia em cima. Tem. Então cadê? Ô, Paulo, deixa eu falar? Pera aí. Tem mais um presunto de queijo, não? Você gostou da cara desse presunto? Presunto normal, não? Presunto esquisito. Tá uma água no redor dele. Endoei bem, não. Coração do lixo, ó. Se você quiser, eu faço pra você. Pode fazer, é normal, sou. Só de presunto e queijo? É, ué, faz uns três. Você quer de carne e queijo? Miguel, quer carne? Não, carne, não, carne! Sobrou aqui um pouquinho de presunto e mussarela que eu ralei. Eu ralei num raladorzinho bem pequenininho pra ficar fininho. E fiz aqui já os pastéis, gente. Deu 16 pastéis. Fiz 6 de carne, 4 de carne e queijo, 3 só de carne e 3 de carne de... 3 só de queijo e 3 só de carne e queijo. É, presunto e queijo. Facing all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever afters. Something about you gives me hope. Something about you. Tá ali patel, como se, tipo assim, fosse uma coisa que ele comesse sempre e ele soubesse o que que é, assim, sabe? Super empolgado com patel ali. Eu já tô aqui, ó, fritando os
pastéis. E a Mariana dormiu. Glória a Deus. Espero que ela não volte a ter algum despertar. E eu acho que eu vou ver com o Paulo se ele vai fazer o suco. Porque enquanto ele faz o suco, eu tomo meu banho pra gente comer tranquilo, todo mundo junto. E as louças que estavam ali também já lavei, ó. Tá? Né? Ficar com tudo pronto já. Ocean is surrounding me, baby. I'm sure we lost track of time. I don't really care about love. I don't really care about happy ever afters. Something about you gives me hope. Something about you, yeah. When the sun goes down and the night sky's falling, do you believe in one time lovers? Cause deep inside of my wildest dreams, you'll be by my side. When the sun goes down. Oh. Tá quente, filho. Aqui eu, tá o pastel e ali a gente já tirou. E eu vou tomar banho agora pra gente comer junto. Né, Miguel? Bem. Tá quente, filho. Quente, quente, quente. Coloca o dedo pra você ver. Põe o dedo pra você ver que tá quente. Eu avisei. Tá gostoso o pastel da mamãe? Tá gostoso? Vamos comer. Mamãe quer um de carne e queijo. Carne e queijo.